E aí, pessoal, bora continuar o jogo aí, né? Continuar que a gente ganha muito mais, que a história tá fantástica, fantástica. A história desse jogo tá fantástica. Pelo menos a campanha do jogo tá. Foda, né? Uma game, level 5. Bora. Na última missão aí, derrotamos um divergente da eletricidade. Quero ser informada assim que as equipes de busca souberem alguma coisa do McCain. Beleza, pra ficar tranquilo, patroa. Se esse McCain continua vivo, preciso achar ele. Alguma coisa aqui, ó. Nossa. Não toque. Fala, Capone. E aí, cara? Seja bem-vindo, cara. Visto. Nossa. Obrigado pela presença aí, Capone. Até na Terra era difícil achar um desses. Como sabe disso? É uma longa história. Você coleciona? Alguém tem que fazer isso. Todo mundo. Disseram que o jogo é bom. Tô gostando, viu? Como eu joguei a primeira missão, achei ótima. Tudo bom. Quando deixamos a Terra, só podíamos levar uma caixa de coisas. Agora ninguém se interessa pelas tralhas que a gente trouxe. Mas eu sim. Isso é a nossa história. Tudo que fomos. O que perdemos. Valeu. Tem que fazer a merchandising, né? Tem que fazer de toda vez, né? Meu pequeno, museu da Terra. Cara, muito bom. O jogo é muito bom, muito bom. Eu acho que me surpreendeu. Não sou muito fã de jogo de terceira pessoa, não, né? Assim, de tiro, né? FPS terceira pessoa, não. Mas esse aqui me surpreendeu. Ainda tem tinta? Como? Como eu disse, é uma longa história. Obrigada. Caraca, o tamanho do pincel que a mulher ganhou, hein? Sem memórias do passado, o futuro não significa muito. Se você encontrar mais alguma coisa da velha terra, pode trazer pra cá. Vou ficar de olho. Bom, já vi que ali eu... Fique de olho, coisas bonitas para encher minhas prateleiras. Alguém tem que resgatar. Tem mais alguma coisa? Não, só lá mesmo. Jacob. Eu gosto de saber essa historinha, né? Quando... O que aconteceu com os outros? Nenhum dos outros Outriders sobreviveu? Bom, você estava lá quando toda essa merda começou. A maioria morreu no primeiro dia. Os poucos que sobraram fizeram o que a gente veio fazer. Eles foram explorar. Aí... Quem você acha que morreu tentando descobrir que essa merda de vale não tinha saída? O jogo ainda tem muito bug, ó. O braço dele sumindo na capa. Por que você é o único Outrider vivo? Você acha que eu ia explorar esse planeta maldito depois do que a gente viu? Foda-se. Podem pegar meu normal destino. Mesmo. Eu nem tem uns bugzinhos bravos aí, mas dá pra jogar de boa. Pronto. Ele fugiu, né? Não ajudou a explorar o planeta, não. Bom, a missão é lá. O caminho aqui. O jogo lembra muito Gears of War, cara. Com um pouquinho de. Então, mais uma vez, Carlos que se superou. Olha! Você manteve meu caminhão funcionando todo esse tempo? Eu tive que tirar os sistemas de IA e desviar as células de grafeno. As peças custaram 20 garrafas de vodka, mas agora roda com qualquer coisa. Diesel, terebentina, até com batatas. Se a gente conseguisse plantar batata. Destruíram a Terra, né? Fizeram o que tá fazendo na Terra que a gente faz ultimamente. Ainda a planeta morreu, espero vir embora. Música.
Chefe, a gente não tem nada eletrônico. Não tem música, não tem nada. Mas a gente pode dar um jeito. Eu acho que essa menina aí é filha do capitão do início do jogo que morreu. Ele falou que a mulher tava esperando a neta dele, né? Agora vamos ver. Desmanchou o caminhãozinho todo, mas ficou melhor também, né? Mais leve. Ok, rastrei o doutor. Ele tá na torre de rádio naquela colina. Mas o caminho até lá tá infestado de desgraçados dentuços e insurgentes em patrulha que aqueles mutantes bizarros saíram pra caçar. Espera, de que tipo de mutantes bizarros a gente tá falando? Ei! Vou ficar nos telhados, garantir uma visão. Aê, aê, jogador embriagado! Olha só a elite aqui hoje, hein? Show, hein? Seja bem-vindo aí. Aquele negócio gigante é o... Obrigado pelo princesa. É por causa dele que metade da cidade é uma ruína radioativa. Deixa eu o gráfico é bonito, ó, tá vendo? Detonou com ela até que... Pum! Acabou a energia. Não me diga que ainda tinha gente congelada. A dublagem não bate muito com a movimentação da boca, não, tá vendo? Doideirada? Deixar eles morrerem dormindo ou acordar todos ao mesmo tempo. Princeso? Jamais, meu amigo. Eu sou da classe pobre, proletária. Os insurgentes se chamam de exilados. Exatamente. O que temos aqui? Cara, eu tô gostando. Tô gostando demais. Foi indicação do amigo que falou. Aí, fica de olho na Jane, ok? Vamos ver aqui a parada. O que aconteceu com a primeira então, cidade? Então essa foi a primeira cidade? Parece uma cidade fantasma. O que aconteceu aqui? Algum gênio decidiu... Eu tô achando que é o mesmo cara que dubla assim. Não tinha comida suficiente para nós. Acho que é o mesmo cara. Comida para alojar só 50 mil pessoas. Para imaginar como deu certo. Gente amontoada, morrendo de fome, vivendo na sujeira como se fosse uma favela e sem abrigo contra a porra da anomalia. Só ele lembra assim, a jogabilidade é idêntica do Gears of War, então, idêntica. Movimentação, lugar? Esconder, atirar, trocar as armas. As rebeliões foi o que destruiu este lugar. Vai ver o jogando que você vai ver, ô embriagado. Você vai ver, cara. Deixou o caminhão mais assustador. Bacana, já ganhou um. Opa, ficou legal, hein? Bota o bicho negão. Tem umas palhaçadinhas aqui, mas. Batmóvel. Tá bem avançado ou uma das primeiras? Bom, eu já fiz a primeira missão, que era desocupar um terreno lá e combater um divergente com poder de raio. Né, o divergente são os caras que ganharam poder. São os caras que ganharam poder nesse planeta aí. É uma tempestade. Vem uma tempestade doidona aí, que fica matando tudo e desintegrando, né? Aí pra uns mata e pra outros absorve poder. Esse aqui, por exemplo, é absorver o poder. Aí você pode escolher quatro classes. Escolher de fogo, que acho que é melhor pra começar. A movimentação dele, tá vendo a movimentação? A mesma coisa do Gears pra mim, ó. Cara, a história é muito top. A história é top demais, a história é top. Olha, aqui, ó, estilo Gears, tá vendo? Ó. Estilo Gears, tá vendo? Agora, ó, o poderzão que eu peguei, ó. O Snipe é um filho de Kenga, meu amigo. O Snipe. Só que é o seguinte, é um jogo difícil, tá? Eu acho o jogo difícil. Não, PS5. Jogo esse aqui o tempo todo, ó. É as waves vindo direto. Ai!
Reminente? Pode, parecido, pode ser que sim, mas é mais difícil. Eu acho que é mais difícil que o Reminente. Bem mais difícil que o Reminente. E vai lá dentro, ó. Faz. Ai, tá cacete. Olha o que o Snipe fez. Cara, eu não achei ele tipo RPG, não. Eu achei mais ele um shooter, entendeu? Mais tiro mesmo, tiroteio. Só que tem um pouco de estratégia de você saber o que tem que fazer nas horas certas, entendeu? Não achei ele RPG, não. Se pegar a vida dele, vou morrer. Deixaram minhas costas. Cara, olha o tanto que o jogo é difícil. Apareceu o cara do nada nas minhas costas. Do nada. O jogo é difícil, difícil, difícil. Eu achei difícil. A Eminência não morre esse tanto aqui não, é. O lugar está cheio de instruções. Tenho que me livrar deles. Tem que tomar algum canto e ficar quietinho no canto. Tá por cima aqui que vai ser melhor. Só tem como subir aqui e aqui. Então. Eu tô morrendo. Vou morrer, já era. Morri. Vale ainda não, ele é pior. Ali em cima é pior, tá vendo aí, ó? Aqui é fazer as missões e acabou. Aí você vai ganhando arma, ganhando as roupas, né? É, isso aí, tipo Death. O Death é a mesma coisa, mesma coisa. Mas eu achei a pegada dele melhor, entendeu? Aí, pai, o que tá fazendo aí? Vou morrer, já morri. Já morri. Eu não acostumei ainda com o comando do... Morri. Morri. Agora, eles não erram a granada, não erram nada. Rapaz, tá custando fazer o comando de sugar a vida, cara. Que saco. Tá difícil o jogo. Tá difícil. Eu tô no nível 5, grau 2 já. Tenho que me livrar deles. Tá deixando só fora. Tem que fazer desse aqui, ó. Muito jeito. Difícil pra cacete, velho. Muito difícil. Toda vez que o bicho morre, ele deixa o negócio. Fala, Ranza! Bem-vindo, Ranza! E aí, cara, quando é que começa o canal na Twitch, cara? Joguinho bom aí, viu, Ranza? Joguinho bom. Bom, bom, bom demais da conta. Esse aqui é frenético mesmo. Nossa, ainda tô muito ruim de mira ainda. Olha, você tá atirando de onde? Ah, isso que eu mostro um pouquinho. Eu achei a movimentação dele muito rápida. Ainda tem muito cara lá em cima.
Muito bom, é muito bom. Crispim ia gostar disso aqui. Acabou a munição. Acabou a munição. Tem alguma coisa, tem alguém tirando aqui. Agora eu pego esse maldito esse sniper aqui. Vai, vai, vai. O sniper já foi. Viu? Muita cautela. Não adianta chegar avançando a um doido não, que morre. Obrigado, valeu, embriagado. Vou morrer. Obrigado, meu, obrigado mesmo. Eu escolhi essa classe de fogo aqui porque ela pra começar o jogo bem, entendeu, Hansa? Tem a classe tanque, tem a classe tecnomante e tem uma classe, agora eu esqueci o nome. Tem quatro classes. Caraca, velho. Pronto. Primeira wave já era. Pronto, a primeira aqui já era. Morri quatro vezes, se eu não me engano. Tem coisa errada aqui, hein? A música tá continuando. Peguei arma nova. Siren. Aí, como é que é o sistema de inventário dele. Sistema de inventário. 152. Ei, bosta, foi tão errado. Não tô acostumado ainda não. Tô até me acostumar com isso aqui. Aí tem as habilidades aqui, ó. Você vai ganhando com nível 6, 9, 15, 17, 22. Aí tem as classes, que agora já liberei classe aí, tá vendo? Ó, tanto que você vai liberando. A minha é de fogo, piromante. Minha classe é piromante. Aí, deixa eu ver o que desse aqui faz. Aumente o poder da anomalia em 6%. Aumenta o seu máximo de pontos de vida em 10%. Aumenta o dano de arma. E eu prefiro isso aqui. Aí tem isso aqui também, as honrarias. As honrarias. Aí você tem os tipos aqui. Deixa eu ver, acho que é esse aqui não. Quer ver? Aqui, ó. Classe Tecnomante. É muita coisa. Piromante. Atrapaceiro. A trapaceira é boa. E o Devastador. O Devastador é um tipo uma classe tanque. Esse aqui é um teletransportador, né? Ele teletransporta e aparece nas costas, ataca. Esse aqui é o que eu estou usando, o Piromante. E esse Tecnomante aqui, ele usa tecnologia para atacar as pessoas. Cara, ficou irado demais a... Ficou irado demais a história, cara. Nossa, a história que eu curti mais aqui no início. Muita coisa ali, ó. Tem uns itens lá. Em cima e embaixo. E aí, Hansa, quando é que você começa o canal na Twitch, cara? Porque lá no YouTube você já tem muito inscrito, né? Você não pode abandonar de jeito nenhum. Tem que pegar um dia na Twitch, fazer uma live na Twitch e ver como é que fica. Aí, ó, já começou a ouvir os roubalhados, ó. Só tá com fogo mesmo. Cadê? Lá em cima. Opa! Deixa eu ver aqui até aí. A arma mudou.
as portas. Não, você não pode parar lá não. Se você parar lá, seu pulso vai mudar demais. Tem munição, filho, mas faz. Tô sem munição. Tô sem munição nenhuma. Não checar aqui munição. Vou voltar lá e vou reabastecer. Não adianta eu vir pra cá sem munição. Ó, você pode extrair e coletar itens também, ó. Pra poder upar as armas. Ai, não leve inimigo até seus aliados. Vai ter que ser na moral agora mesmo. Vou tentar um negócio aqui. Fala, Marcos. Seja bem-vindo, meu amigo. Obrigado aí pela presença, Marcos. Joguinho difícil, viu, Marcos? Esse aqui é difícil. Ai, sniper. Caramba! Eita! Não sei se você pegou a arma não, meu querido, mas... Ai! Aê, matei! Tem munição? Deixa eu ver se eu tenho munição de pistola. Tem, tá de boa. É infinita. A pistola é infinita. Show de bola. Tem um sniper ali, ó. Vai atrapalhar. Agora corre! Pronto! Rapaz, pistolinha boa, viu? Subir de níveis. Superaquecer, ó. Ganhei um poder superaquecer. Precisava recarregar as munições, né? Olha ali, ó. A caixinha ali embaixo. Ah, tem uma escada ali. E aí, Marcos? Já zerou aquele joguinho lá que você tá jogando lá do... Você falou que era difícil, da cordinha. Vi que você gosta de jogo que exige muito raciocínio, hein, cara. Mas como é que dá pra acessar aqui embaixo? É, não teve aquele dia que eu assisti sua live lá? Você tava jogando um joguinho de raciocínio. Olha, tem um lugar pra acessar ali, mas não acessa não. Como é que faz? Eu mori. Esse caminho aqui, como é que... É por aqui. Earthenbold, né? Earthenbold. Como é que faz acessar ali?
Ah, lá pro outro lado. Ah, já não. Dependendo. Assim, já gerei alguns puzzles, mas eu não sou muito fã de puzzle não, cara. Tem uns puzzles que são cabulosos. Aqui não é. Achei. Entendi. Opa. Só tem algumas partes específicas. Ah, então é tranquilo. Aí é tranquilo. Vou trocar essa arma, que essa arma aqui não adianta não. Vou trocar essa arma aqui. Deixa eu... Não dá pra pegar essa aqui não. Ó. Não dá ainda não. Ela tá 152. 118. 94. 142. Melhor. 40 tiros, porque a outra só tem 20 tiros. 20 tiros é ruim, até o tempo de carregar demora. E aí, pessoal, obrigado aí pela presença de vocês aí, viu? Isso aí ajuda demais o canal a crescer aí. Valeu mesmo. Em breve vou trazer. Oi, rapaz, acho que ia cair. Em breve vou trazer a câmera do PS5 aí. Só tô esperando juntar uma grana aí pra comprar. Gastei muito com a reforma da casa. Muito, muito, muito. Hansa sabe o que é isso, né, Hansa? É... Opa, tem um sniper ali, impressão minha? Não, não, não. Tô sempre aqui, às vezes, tô no logo, eu sei, Marcos. Você me ajuda pra caramba, cara. Você me ajuda demais, demais, demais. Obrigado mesmo. Você, o Edu, o Hansa aí do canal dele também me ajuda. O Nel tá assim, sempre comigo. Opa. Deus tá sempre na live aí, ó, desde o início. Só tenho a agradecer vocês aí, cara. O que que é isso, hein? O que é isso? Não é nada, né? Não achei caixa de munição, mas nem vou precisar também, né? Tô com 377. Vai levar um tempo até eu me acostumar com isso. A história desse jogo é muito boa, muito boa. Começou bem, né? Vamos ver se a final vai terminar bem. Pra quem não conhece o jogo aqui, ó. Nós estamos no outro planeta. Se não me engano, chama Nolak. Por quê? Porque o ser humano destruiu a Terra, né? Não é que explodiu a Terra, destruiu o planeta por dentro. Aí o que aconteceu? Eles tiveram que sair do planeta Terra às pressas. E muita gente morreu. Aí tiveram que sair às pressas e ficaram procurando outro planeta. Valeu, jogador embragado. Bem-vindo aí novamente, meu amigo. E eles ficaram procurando outro planeta até achar esse aqui. Aí eles fizeram o quê? Fizeram uma busca aqui, né? Alguns soldados foram fazer busca aqui para saber se tinha como sobreviver nesse planeta. Aí quando eles estavam finalizando a busca, né? Usaram sonda e tudo. Quando eles finalizaram a busca, apareceu uma tempestade doidona lá e uma gosma preta no chão, um bal preto, que começou a envenenar as pessoas, começou a desintegrar as pessoas. E essa tempestade, ela dava poder para um e matava outro. Isso que eu achei estranho. Agora ele ganhou o poder de... Você pode escolher entre quatro poderes, né? O fogo, a tecnologia, o poder de resistência do corporal, né? Mais massa muscular e poder de resistência. Ou o poder de teletransporte. Sai daqui, cambada. Sai. Bastante, nossa, quase que eu morri. Aí. Eu tô sempre focado dos dois lados. Caraca, a tela ficou toda suja de sangue. Ah.
Virou o X-Men, praticamente isso aí mesmo. Isso aí falou tudo. Só não é um mutagênio, né? Eles não têm um mutagênio, né? Eles... A tempestade deu poder pros caras, entendeu? Deu poder pra uns e matou outros. Uns tem poder elétrico, outros tem poder de fogo, e vai assim vai. Mas, pô, achei maneiro demais, cara. Achei o Quarteto Fantástico. Ah, perfeito. Perfeito, mais ou menos isso aí mesmo. Vou bem aproveitar a névoa do Quarteto Fantástico e usar aqui. Aquela... Deixa eu experimentar isso aqui. Oi. Isso. É, rapaz. Também, né? São o quê? São três filmes do Quarteto Fantástico, né? Que saíram, né, cara? Fora as revistinhas e o desenho, né? Fora as revistinhas e o desenho, né, cara? Atira no peito. Já tá fazendo isso, Nelson. Né? Não precisa nem pedir, não. Jogo que morre fácil, fácil, fácil. Fora as revistas, né? Que cada uma conta uma coisa. Nunca vi esse jogo, esse filme fazer assim. Tanto que eles vão... Já... Tem um cara aqui? Tem um cara aqui. Volta. Toma. Isso aqui é forte, ó. Cara. Vai ter que... Já vou ler. Só um minutinho. Aí, matei. Ufa. Léo, por enquanto online não. Eu quero ver as missões que meio que tem que fazer. A não ser que o jogo seja infinito, né? A história seja infinita. Aí pega mal. Opa, tem um maldito aqui embaixo aqui. Cadê um CV aí, maldito? Rapaz, você tá arrancando sangue aqui? Você tá arrancando sangue aqui, velho? Tá doido? Olha! Nossa, mãe, arrancou sangue demais que agora. O que foi isso que arrancou sangue? Sangue. Esse bicho aqui é um divergente. Por isso que eu tava morrendo. Isso aí é um divergente, ó. Ele solta poder também, tá vendo? Rapaz do céu. Matou rápido demais. Puta merda, cara. Tá doido. Maldito. É pra cá mesmo. Caraca, velho. Eu tenho que tacar fogo neles pra eu poder ganhar pontos de vida, pra poder reabastecer a vida ali, ó. Tá vendo a reabastecer a vida no canto esquerdo do inferior? Como é que tá tirando, maldito? Não. Ai, bosta. Nossa, o tiro dessa arma ficou bonito demais. E eu acho esses bichos aqui mais traiçoeiros do que o outro. Eu não posso invadir. Errei! Agora não erra não.
Eu falei, o jogo é difícil, meu irmão. O jogo aqui é difícil, difícil, difícil. O jogo é difícil, difícil, difícil. Calma, calma. Vou deixar essa munição aqui pra outra. Correr pra lá não, Modi. Dois tiros. Acabou, quero pistolete. Pode vir. Aí, cambada. Toma. Rapaz, tá difícil demais, velho. É difícil demais. Não tem munição pra outra, não. Vamos ver. A história parece ser legal demais. A história é top demais, cara. Tá doido. Toma. A história é top, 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 top. A história eu curti demais. Foi o que mais curti no jogo foi a história. E porque eu gosto de jogo muito, esses jogos assim que usam muita tecnologia. Rapaz, até o modo. Eu tô jogando o modo campanha, pô. Olha a campanha como é que é, pô. É top. Coop sempre é legal, Thiago. Não tem um coop que eu não sei que é legal, cara. Pronto, agora apareceu o doidão lá. Não posso ir por ali não, se eu for por ali eu vou morrer. Olha o tanto de inimigo que tem lá. Caraca, velho. Olha isso, velho. Olha isso, caraca, bicho. Isso aí já com a cepa do sangue, olha. Ah, meu Deus do céu. Tá com sangue dele também lá, ó. Dá sangue aí, por favor. Agora esse é um divergente, ó, capitão. Eita! Eu carrego. Isso aí, garoto.
Opa. Aí não, as costas não, aí não, as costas não. Morreu, morreu, morreu. Cagada. Caraca, velho, tá dificílimo. Tá dificílimo, dificílimo, dificílimo. As costas tá a fogo. Tá aqui, o divergente tá aqui nas costas, velho. Morri. Oh, meu Deus do céu, difícil demais, bicho. Difícil demais, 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 demais. Deixa eu mudar a tática aqui. Tem alguma coisa errada aqui. Como era lá? Ah, nada do que você. A minha geração. Passamos a vida. A terra estava acabando. Eu gostei dessa hora demais. Para sobreviver e ganhar um lugar no Flores. Tenho algumas boas lembranças, mas nada muito melhor do que refeições no corredor da morte. Modo leca, não, não gosto de jogar no Easy, eu jogo no normal, meu modo é o normal. Esses modos em modo leca, Deus me livre. Acho que o hate desse aqui é mais rápido. Tá jogando com a arma errada. Coisa errada aqui, poxa, vai. Vamos usar a munição aqui para não... Vamos ser rápido. Nada. Eu tava esperando isso. Hora certa. Olha isso, velho. Não tentei não, Thiago. Deve dar. Olha, você tem a pedra, mas você tem o cara. Ela tá correndo. Eu querendo que Pedro jogue em modo insano. Hahaha. Grau 15. Olha isso, cara. Não consigo. 2x seguidos, o cara não caiu. Acabou a munição, meu amigo. Mano, a trincheira? Então tá bom. Já tem infinito aqui, vamos lá.
que mais? Vai. Toma cuidado, mano. Isso aqui é foda. Nossa senhora, tá arrancando sangue, mas agora tá arrancando sangue. Tá do meu lado aqui, maldito. Vai pra lá, Satanás. Tá doido? Acorre, meu filho. Acorre. Acorre, vamos... Recarregou o sangue, agora sim, porra. Morrer. Nossa, cacete, arranca sangue demais. Arranca sangue demais, arranca. Vou morrer. Quase. Tá quase. Aê! Bora, filhote. Caraca, bicho. Ali foi... Porra. Bicho, ali foi um demônio agora, hein? Vai doer. Nossa mãe, tá sangue demais. Tá sangue demais agora. Vai. Ah, merda. Corre, bichão, só corre. Vai. Pega fogo, cabaré!
Pega fogo, cabaré! Bota fogo no parquinho, meu amigo! Station, acabei chamando. Prontinho, só uma coisinha leve dessa aí pra poder trazer paz aí, ó. Tenso, meu irmão, é tenso, jogo tenso o tempo todo, ó. Igual eu falei pro Hans aí, ó. É do início ao fim desse jeito aí, ó. Dá pra jogar corpo? Dá, cara. Mas o... Por enquanto é bom dar uma evoluída, né? Os amigos aí tá no nível 25, né? 30, já tá pegando uma arma poderosa. Como é que você... Como é que você joga com os caras desses? Eu nível 5 ainda, ele... No nível 25 eu sou uma batata perto dele, né? Tem que ir pra cima, o que tem que ir pra cima? Ó, rapaz, entrar na área historiador, inspiração, mas o que será essa inspiração? Usina de energia. Vamos saindo da missão, vamos pra outra, né, doiderada. Eu não gosto da máscara, não. Só 72 que dá, não. Mas falta, não. Libere a usina de energia. Isso aí. Acho que é missão secundária. Depois que morre, vira uma bomba. Toma, papudo. Vai. Dá, né? Se fosse igual reminente, o embriagado, só de você rolar ali e carregar, já recarrega sozinho. Não precisa voltar, não, mas que é errado, mas. Olha, o cara na minha frente, ele preferiu... Olha, vai ficar parado, tomar pancada? Corno. Nossa mãe, vou morrer. Vou morrer. Ai, tá cagada, meu irmão. Ua! Uma metralhadora pesada? Ô, BH, obrigado, cara, pela presença. Ajudou muito aí, obrigado mesmo.
É uma escopetona. Escopetona. Pois é, cara. Se você tiver PS4, divida com alguém, cara. Então pro jogo dividido é melhor. Valeu, irmão. Um abraço você também, cara. Nossa, chama, cara, que doideirada, hein? Olha que louco, velho. Caraca! Pronto! Ah, mano, se eu tirar essa escopeta, porque essa escopeta não ajudou muito não. Caraca, velho. Deixa eu tirar essa arma aqui horrorosa, tá doido? Toma um tiro lá. Agora acabou, né? Vamos lá trocar essas armas aqui que... Aqui mesmo. Lá embaixo tem alguma coisa.
Não quero viajar. Opa, caixa. Não quero viajar, não. Quero pegar os itens aqui. Opa, casaco velho. 117 já. Já é mais forte. 89. Aqui. Ah, eu ganhei uma pistola nova também, ganhei. Deixa eu ganhar um revólver novo também. Deu 10. Vamos testar. Vitel, até a recarga é mais rápido. Tá doido. Pô, se não der pra fazer o que eu tô pensando que eu quero fazer aqui, não tem graça não, porque tem que viajar toda hora pra fazer as coisas. Só sai viajando? Aí não. Quer sair pela porta que eu entrei, e aí? Ah, sai pra passarela, isso aí. Porque já continua outra missão. Eu já continuo a outra missão. Ponto de classe. É, pessoal, só pegar um carregador para a esposa ali, só um minutinho, um minuto. Voltando. A mulher quer assistir o negócio também, não tem como fazer não, infelizmente. Bora pegar munição. Coleta, filho. Isso, garoto. Vamos seguir. Pra quem não lembra, eu igual falei no início do primeiro vídeo, esse traço aí lembra muito Dead Space. Dead Space faz isso aí. Casaco velho de novo. Fraco. Vem cá, vem.
A nossa cepada aqui agora, que puta merda, hein? Ah, doido. Puta merda, cara. Olha o que o cara fez, velho. Vai atacar, hein? Você tá, maldito? Olha onde é que o miserável tá. Deixa eu ver. Oi, tem outro, são dois snipers. Caraca, vou ter que tentar um jeito lá, não tem jeito. Puta merda, cara, olha, tá custando demais. Beleza, hein? Tem que subir e ir lá matar. Aí sim. Meu Deus do céu. Olha. Subi, tive que ir lá atrás dos caras, senão eles me matavam. Morreu. Ah, velho, olha o que eu fiz errado, cara. Nossa senhora, vacilei ali. Vamos guardar essa munição de sniper.
Olha, botei pra se esconder atrás da parede, escondeu, não vai morrer. Doido, irmão. Onde é que tá tendo esse snipe, cara? Safada de lá. Morre, desgrama. Tá bom, vai ver o que quer ver. Só tô me acertando aqui agora, agora doeu, hein? Agora eu morri. Interessante. Rapaz.
É, rapaz. Aqui eu não sabe tomar tiro. Tô tomando tiro de todos os lados, mas passei. Tô tomando tiro de todos os lados. Toma tiro de cima, de baixo, de lado. Tudo que é canto, os caras estão me acertando. Toque, toque. Tomando tiro pra todos os lados, meu amigo. Ô, Namias, obrigado. Nelson, obrigado aí pelo beat. Games Capone, obrigado pelo follow. Obrigado, gente. Valeu mesmo. Estou vendo a torre de rádio. Nada dos Zahid. Devem ter colocado ele em um dos prédios perto da torre. Pelo número de insurgentes vindo na sua direção, acho que sabem que estamos aqui. É mesmo? Nelson agradece, né, Nelson? Esse aqui, meu amigo, esse aqui morre fácil. Morre fácil. Vamos ver. 292. Só... Rapaz, e quantos tiros? E quantos tiros que você tem? 100 tiros? Nossa! Vai ser você mesmo, Chucrute. Vamos pegar uma sniperzinha. Essa aqui foi o que eu peguei agora, não foi? Financiada, precisão e alcance. Habilidade é problema, não. Nível 10. Você não dá, não. Olha eu, burrice. Vamos. Que calmaria por aqui. Não fala isso não, filho. Não faz isso não, quer chamar os caras. Olha a barra, não tá ali à toa. Falei, ó. Aí, pra que você foi falar isso? Aí, mandou esse pião de gente. Fica quietinho. Agora é sem tiro, filhote. Vou carregado. Vou testar snipe. Um só também, tá? Eu gostei dessa snipe, um tiro só. Põe a testa aí, bobão. Cabeça, meu amigo. Vou nada. Se eu chegar aqui, eu te matei. Desenhei a máscara. É uma arma diferente. Por quê? Quiser mexer, não tá mexendo então. Olha isso, cara.
30 minutos pra atualizar o Wind área. Ué, por quê? Tô fazendo isso. Morre, queimado, cambada. Morreu, matou todo mundo. Explodiu, acabou. Labotitas. Opa, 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 opa. Rapaz, as roupas tá ficando massa, ó. Que top. Ficou legal, hein? Missão Zita, vamos lá. Se afasta, ou eu mato ele. Se acalma. Nem mais um passo, ou eu juro que acabo com ele. Pra trás. Esse cara tá perdendo muito sangue. Quem é você? Shiragutman me mandou pra encontrar você. Pensou que você podia querer ver isso. É uma frequência. Como... De onde você... Jane! Você tá ferida! Não é nada, doutor. Me diz que a maleta tá segura. Não, o caminhão já era. Olha esse merda! Espera! Não, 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 não! Peraí! Ei! Me escuta! Eu posso estancar o sangramento, mas você tem que me dizer pra onde levaram o meu caminhão. Eu vou salvar a sua vida. Promete. Prometo. Cidade Velha, depois do rio. Ok, doutor, sai da frente. Espera, não! Eu acabei de dar a minha palavra. Ele não pode ficar vivo, ele sabe demais. Não, ele não precisa morrer. A gente já conseguiu o que queria. Jane! Não! Ok. Levanta ela, vou levar pro meu caminhão. Não! Você tem que encontrar o caminhão do doutor. É mais importante que eu. Caraca. Tem uma maleta embaixo do tanque de óleo. Traz ela de volta. E tentar salvar o cara, né? Aguenta firme, Jane. Aguenta firme. Fica acordada, ok, Jane? Fica acordada. Caraca. Vai, Outrider. Vai, Outrider. Agora é isso, né? Vai, Outrider. Estamos confiando em você, Outrider. Vai, Outrider. Vai, Outrider. Vai, Outrider. A gente confia em você. Acho que a mais forte é essa. Deixa o mais forte é esse.
teleférico leva até a favela. É o caminho mais rápido até o rio. O caminhão deve estar do outro lado. Jamie, por favor, não! Jamie, por favor, não! Não! Olha a Deco Tree aí, ó, do Zelda. Ah, eles estão em Hyrule, né? Estão lá em Hyrule. A Deco Tree aí, ó. A Deco Tree aí, ó. O que eles fizeram com a Deco Tree? Oi, Jacob. Acho que eu encontrei aqueles mutantes dentuços. Pois é. Agora você está vendo esse planeta de verdade. A guerra... é o de menos. Aquela árvore. Foi ali que eu acordei. Meu Deus do céu! É, aquela dentuçada. Ah, por isso vocês são fracos. São fracos, mas eu acho que o tapa dele deve doer, viu? E aí, Alan, beleza, cara? Tá sumindo, cara? Tá tudo bem, né? Então, cara, esse game aqui... ele é o pessoal... o ser humano, ele... acabando com a... destruindo a Terra, né? E... com isso eles tiveram que sair do planeta para poder descobrir outro planeta para viver ou para destruir. Eles descobriram esse planeta aí, né? E antes deles povoar o planeta, eles soltaram uma sonda com um soldado para poder investigar se o planeta era habitável ou não, se tinha água potável, se o ar era respirável. E a sonda constatou que era tranquilo, que tinha água, tinha tudo. Aí os soldados desceram. Aí que eles desceram, eles encontraram umas vidas diferentes lá, né? Uns seres vivos diferentes. E uma tempestade. A tempestade pegou eles no caminho. Aí dentro da floresta que estava lá, eles encontraram uma lama preta que é tipo um veneno. Nisso. Arrancou sangue, chão, arrancou sangue no posto. Nisso, essa lama preta envenenava e não tem cura. E a tempestade matava uns e dava poderes para outros. Cara, é maneiro. Olha isso, cara. O bicho que tá atrapalhando aqui, ó. O jogo é top. O Léo falou o tempo todo pra mim, não, você vai gostar demais do jogo. Comprei o jogo e achei o jogo... muito top, é difícil pra caramba, mas é top. Olha isso, rapaz, assustou, hein? Mais uma jaqueta. Nossa, o tanto, cara. Olha o tanto. É a infestação mesmo. Caraca, meu irmão. Só que não dá nem pra mirar, não. Se mirar, é besteira. Falei, você, eles são toma dano fácil, mas arrancam muito sangue.
Caraca, irmão, nossa senhora. Que isso, José? Tem mais anotações aqui. É um jogo muito, muito bom. Muito bom. Outrider, estamos quase no seu acampamento. Entendido. Como está a Jay? Ela está por um fio. Eu estou fazendo o possível, mas ela vai resistir. Tem que resistir. Tem muito, chão, tem muito. Muito bom, muito bom, muito bom. Ah, já vai, Nelson. Boa noite, cara. Valeu. Obrigado aí. Até amanhã, se Deus quiser, meu querido. Se Deus quiser. Bom descanso pra você, viu? Tá, vou tentar não morrer. Esse jogo aqui é quase que impossível. Bom descanso. Pronto. Tá acalmado agora, né? Tem uma coisinha ali. Valeu! Prontinho! Agora vem um doidão branco aí, galera. Nossa, essa arma com sentido, pô, foda demais. Puta merda, meu irmão. Isso aí, poxa. Bom, tem poderes novos, né?
Por enquanto não, tô de boa com esses poderes aqui. Senta tiro na frente de 100. Um pouco me arranca um pouco a diferença. Olha, ele não tinha trocado? Poxa. Um papelzinho para poder pegar por aqui. Uma anotação. Tipo de texto. O capacete novo, doideirada. Com certeza aqui é uma outra área, outra missão ali. Aquela porta é igual da usina. Ali, tem um texto aqui. Tem mais um aqui. Parecem relatórios antigos. Agora dá pra ir. Tudo isso baixar. Aí, estou atravessando a ponte. Onde está o caminhão? Tem umas garagens antigas perto do portão da cidade. Devem ter colocado ele lá para proteger da anomalia. Alarme. Ai,
Muita cautela aqui, porque qualquer coisinha morre. Vai dar certo. Achei minha metralhadorazinha. Uma metralhadorazinha boa, né? Vai dar certo, vamos lá. Bota a testa aí, Lobão. Olha essa senhora. O cara transportou o viado. Nossa, mano, morri, velho. Olha isso, velho. Nossa senhora, o bicho é o demônio.
Puta merda. Um tiro e... Prontinho. Caraca, esse jogo é frenético pra caramba, vai ser um estilo bunzão da vida. Freneticão, né? Um diário. Zahid, eu cheguei. Tem muitos caminhões aqui. Eles são todos iguais. Eu escondi a maleta embaixo da porta do motorista. Uma metralhadora. Todos eles. O azul, com certeza. Dá uma olhada aqui antes. Ver se tem alguma coisa. Nada. Show de bola. Na próxima, me faz cavar minha própria cova.
É melhor que isso valha a pena. Meu Deus. Continua intacta. Um transmissor de satélite. O último transmissor de satélite. Então, era isso que estava procurando quando me encontrou? Sim. E ainda funciona? Como? A maleta é de metal mu. É isolante. Ela nunca foi aberta, então o equipamento ficou protegido da anomalia. Então, conectada ao quê? Ao Flores? Achei que tinha sido desmontado para a colonização. A maior parte. Mas perdemos o contato no final. Metade dos nossos recursos continuam nas cápsulas de suprimentos. Sementes, eletrônicos, discos cheios de dados, tudo fora de alcance. Daria para reconstruir a civilização com esses recursos, mas eles não vão ter utilidade até que a gente ache um lugar além das tempestades. Eu sei. Pode parecer um sonho, mas acreditar nos deu força para continuar. Então é isso. Foi aí. Por isso que a Sheira me mandou atrás de você. Pensa num jogo que daria um Ela seriado top. Que tem dentro das cápsulas. Então, o que a gente faz agora? A sua frequência. Posso usar para localizar a origem do sinal. Preciso achar uma antena em algum lugar alto. Já sabe onde? Sim. Picos da Águia. Mas ainda não. Eu falei pra você. Todo mundo que vai nessas missões idiotas morre. Morreu por culpa do cara ali, ó. Foi proteger o inimigo e o inimigo atirou na mulher. Burrice do caramba. Ele tem duas missões. Já tinha, né? Na secundária aqui atrás, ó. Fabricação. Usar a rede de fabricação. Custo. Recurso de fabricação. Ancho. Venda de equipamentos. Montar. E mods. Aí começa a ficar interessante. O caminhão do Zahid está na pior. Peguei todo o equipamento útil. O doutor vai ter que ir com a gente. Mochila. Essas armas eu não vou usar. É bom deixar uma... A de cano curto é bom deixar. 211 ali, ó. Aqui tudo pra lá. Isso aqui não, isso aqui eu acabei de ganhar. Não vou usar nem o capacete desse mesmo. Dá uma limpada, que aí não tem problema. Depósito, o que tem de arma no depósito? Depósito, já guardei tudo. Não adianta trocar só a arma, tá vendo ali, ó, detalhes. Tem, ela...
Tem 195 de defesa, mas em compensação eu perco 40 de anomalia. Não, não. Ó, gostei, tem uns pontos de vida que veio pra mim. Isso é bom. Mania de apertar o bolinha. Tem 100 de tiro. Só que a outra mais forte. Deixa as duas aí quietinhas. Tem dois copos, um que aqui e tem outro ali. Mas por que você tá fazendo isso agora? É a roupa? O que você tá fazendo? O que você tá fazendo isso? Top, bichão. É novidade pra mim, né? Eu nem sei como é que eu consegui isso. Estica esse corpo, homem. Resgatou, tu toma logo uma água, meu pai. É bom ser celebrado aí, Marcos. O que você tá fazendo aqui? Esse lugar não é seguro. O que você vê quando olha para essa cidade destruída? Muita história, eu jogo. Eu vejo a minha própria história em cada rua. Sobrevivi aqui a todas as crises, revoltas e rebeliões. Até que eles arrancaram tudo de nós. Eu perdi essa parte. Nós perdemos a Terra. E logo vamos perder este planeta. No fim das contas, vamos perder tudo. Talvez tenha que ser assim. Eu acho que vai acontecer uma vez, cara. Eu acho que isso vai acontecer na Terra um dia. Minha antiga cabana, coisas valiosas. Eu não sobreviveria um minuto. Se o ser humano mudar a forma de viver, vai acontecer isso aí. Ó. Mas posso mostrar onde estão, se você abrir o caminho. Só queria voltar para casa mais uma vez. Fique aqui. Eu cuido disso. Secundáriazinha é bom fazer. Encontre a casa desse velho. Minha casa fica perto da torre de rádio, com vista para a cidade. Tá, tem muitas missões secundárias. Ah, Outrider, como posso ajudar você? Com belas histórias. A anomalia tem uma explicação? Bem, resumindo, não. Chamam de anomalia porque não tem explicação. Desafia as leis da física. Parece ser alguma força fundamental da natureza desse planeta, eletromagnética e gravitacional. Mas também é um tipo de sistema climático que obedece regras e pode até ser previsto. Às vezes brilha, às vezes chove. Principalmente chove. Eu tenho teorias, mas o método científico depende de observação, hipótese, experimentos e, finalmente, revisão por pares. O problema é que não tem quem revise. Por que não sabíamos da anomalia antes de pousar? Quer dizer, tinha que ter aparecido nos levantamentos. Eu te garanto que esse não é o mundo que nos prometeram. Todos os relatórios recebidos na Terra diziam a mesma coisa. Tinham achado o Jardim do Éden. Não um mundo que tentaria nos matar de todas as maneiras possíveis. Ou teríamos ficado na Terra. Então que merda aconteceu? Eu não sei. Meu pai conhecia esse planeta de cor e salteado. Ele era do conselho científico que escolheu esse mundo. Obviamente, aconteceu alguma coisa durante os nossos 67 anos de sono no hiperespaço. Algo transformou esse planeta. Por isso que eles acham que já tinham outra pessoa aqui antes deles chegarem. Diga, Dr. Zahid. Cuidado! Esse é o último transmissor de satélite em Enoch. Você não imagina quanto tempo eu demorei para encontrar isso.
Como você sabia que ele existia? Meu pai. Achei uma referência nas anotações dele. Após a chegada, ele ficou aqui procurando um sinal muito antes de nós. Ele foi o primeiro a enviar expedições. Nessa época, eu era uma criança. Você veio a Enoch ainda criança? Não tinha muitas crianças a bordo do Flores. Ah, ele é o filho do cowboy lá, ó. Por ser quem ele era, teve o privilégio de trazer a família. Estive pensando. Será possível que ainda tenham Outriders congelados? Bem, é totalmente possível. Jane e eu... A gente não esperava encontrar a sua equipe, e com os insurgentes vindo, não deu para procurar por mais ninguém. Eu não preciso te falar sobre o perigo da primeira cidade, mas... Eu quero ser o primeiro a saber o que descobrir. Também quero saber. Eu vou conferir. Se você encontrasse outros Outriders, talvez a nossa missão não parecesse tão impossível. Bacana. Escolha o que fabricar. Vamos pegar essa bicha aqui. Desmontar. Aumento de tributo, aumento de raridade. Pouco. Os mods, né? Grau 1, grau 2, grau 3. Grau 3. Nossa senhora, tem cor demais, viu? Em compensação, ela aumentou. Se aumentar a força da arma, ela vai também aumentar o nível do. Já vai pro 11. Vamos colocar variante, aumento de realidade. Terceira para cotidianidade. Ela é como? Dano de cotidiano 3%. Absorção. Dano de 15%. 25% para carregar. O que ela aumentou? Não aumentou nada. Ah, agora eu posso escolher uma. Seleciono um mod para um novo espaço. Congelamento. Pico de anomalia. Estoque de vida. Ah, isso mesmo. Estoque de vida. Bacana, rapaz. E a pistolita. Bichinho é tão forte, né? A sniper é minha cara, dá uma melhoradinha na sniper também. A sniperzinha tá de boa aqui. Só porque você ainda não achou outros Outriders, não significa que eles não estejam por aí. Tem jeito, né?
Encontrei a sua cápsula criogênica em um antigo laboratório perto do rio. Pode começar a busca por lá. A velha peça funcionar de novo. Ela está indo bem. Se pensar que é o futuro da morte. Aqui tem a parte que tem que fazer a secundária. Parece que o joguinho é grande, hein? Eu não quero fazer essa também. Subir, vai ter alguma coisa. Não, aqui não sobe, não, seu burro. Aí, Shira, preciso resolver um negócio no território dos caninos. O que você sabe sobre o líder deles, um tal de... O cara mijando. Ele joga sujo, explora inocentes. Seus seguidores são leais. Não desista de procurar os... E você deixa esse cara solto na sua área? Ele está muito bem em 45 no fundo da fenda. Eu estou lutando com 110 ou mais. Eu não posso aguentar mais um. Parece que os caninos deixaram de ser úteis para você. Ainda bem que eu apareci. Sem memórias do passado, o futuro não significa muito. Se você encontrar mais alguma coisa da velha terra, pode trazer para cá. Apolo 11. Lembra de assistir vídeos antigos daquele homem andando na lua? Mostrando o tempo boca. Todo no centro de recrutamento. Quando eu estava sendo avaliada para o Flores, acho que era para nos inspirar ou algo assim? Bom, não dá para negar a vitória de pousar numa rocha no espaço pela primeira vez. E ninguém pode negar a vitória de navegar pelo espaço profundo até chegar nessa rocha. Mas acho que se você vive por muito tempo, toda vitória vira uma derrota. Mas a fé é tarefa urgente. Essa não recompensa. Cara, eu não sei se vocês estão conseguindo enxergar. Cadê a... Eles botam... Como é que eu sei que tem que... Dá pra enxergar? Nada. Entendeu? Vai entender isso, hein? Procuraram a gente patrulhar a porta. Um dia ruim. O esconderijo dos caninos. O Barker tem que estar por aqui. Opa! Não fica assim não, galera.
Ah, então tá saindo demais, hein? Nossa, muito mais estável a arma. Tá me dando mais sangue. Tô sentindo os inimigos atirando muito mais dano que antes. Como é que pode dar pá, se eu tava... Só favorece os corajosos. Os corajosos. De verdade. Parece que o desgraçado que matou o Shang disse a verdade sobre os caninos. Tudo de boa. Esse tão bom, hein? Deu sorte demais ele agora. Olha isso, caraca. É muito, tem que ser muito preciso para acertar o tiro. Tem que ser muito preciso. Vai pra lá, capeta. É uma metralhadorzinha boa, viu? Nossa senhora.
Até a próxima, meu querido. Dá certo. Opa, tem uma coisa aqui, tem nada aqui não. Fica triste não, filhote. Fica triste não. Dum, dum, dum. Você não pode levar ela de volta. Quem, a garota? Isso não é um resgate, é o Barker. Eu te conheço. O senhor Shang manda lembranças. Ah, qual é? Eu estava no meio da frase. Estava demorando demais. Eu passei o caminho inteiro planejando. Mas obrigada pelo resgate. Como eu disse, não vim aqui por você. Você disse... Senhor Shang, ele está bem? Uh-uh. Malditos! Além dos insurgentes tentando nos levar para o inferno, ainda tem esses bandidos nas ruas, nos atacando aqui dentro. É, sei como é. Não mudou muito. Ei, você fez uma coisa boa. Tirou um criminoso das ruas e eu vou voltar sã e salva. Meu nome é Eva, aliás. Tem uma tenda perto da loja do Shang. Vem me visitar uma hora dessas. Vai lá, titio. Vai visitar a menininha lá. Problema que você vai arrumar. Esse Barker era uma figura. Nem os caninos vão sentir falta dele. Arma nova. Vamos lá. O bug do áudio foi esse? Tá doido. Tira, estou vendo o epicentro da explosão. Foi aqui que o colapso começou. Duvido que o McCann tenha sobrevivido. Não preciso da sua dúvida. Preciso. Não preciso da sua dúvida. Preciso que você confira se o cara tá vivo ou não. Aqui são as secundárias, galera. Eu gosto de fazer essas missões aqui, porque aqui conta muita história. Caraca, como é que é esses tiros? Caraca,
Como é que pode? Rapaz, tá aguentando aqui de sniper, velho? Pelo amor de Deus, hein? Vai, vai, pega fogo e vem cá. Hora certinha. Hora certa, mano. Dois tiros. Somos nós ou ele? Station. Vou dar essas armas aqui. Fazendo escolher a PM, a bicha é um sanguessuga. Estoque de vida. Recarregar, recuperar 93 pontos de vida. Acesso crítico de tensão de não consumo. Não, prefiro esse aqui mesmo, tá de boa. Ladrão de essência. Disparos recuperam pontos de vida. Nossa, arranca quase nada de dano. 17 de dano, 17 de dano, 16, 17, não, vou ficar quietinho, esse aqui tá de boa. Eu não tinha ganhado uma roupa? Mas é fraca, né? Aqui é pra cima, não tem jeito. Tem três bichos ali ainda. Porcaria essa, meu irmão.
Pode fazer que eu tome. Caraca, veio um divergente ali, estragou a brincadeira. Tem que ser brincadeira, né? O sniper ainda acertou, cara. Ah, velho, que saco. Esse aqui tá foda, viu? E esse aqui tá foda. Nossa, aquele sniper lá tá fodendo bonito. Se avançar, morre. Se ficar, morre.
Pode errar. Pronto. Matei o jogo, safado. Tchau, filhote. Falei que eu te matava, lixão. O negócio era sniper, ela tá me atrapalhando pra caramba. Investigando. Por que ficou tão silencioso? Porque tem uma surpresinha pra você ali. Puta merda. Shira, o que é isso? Tem um gigante caminhando por aqui. Fala baixo, Outrider. Não vai querer que ele te veja, eu garanto. Ele pode destruir centenas em um segundo. Até os divergentes respeitam. Caraca. O caminho está liberado. Continuem cavando, estamos quase saindo. Espera, deixa comigo. Espera! Espera! Não atira! A gente está junto nessa. Deixa comigo. Tenente McCain, tudo bem? Estou vivo. Obrigado, soldado. Tudo bem. Agora, vamos ajudar o resto do meu pessoal.
sério? Guerra é guerra. Que foi? Achou que a gente ia se abraçar? Não sei por que eu perco meu tempo. Fudeu. Vem fazendo as outras. Que é isso? Vou voltar pra lá, não tem jeito. Volte a Shira. Bom ver você de novo. Vai gostar de saber que os caninos continuam. Ora, ora. Tava torcendo pra ver você aqui novamente. Bom, você já deixou um dia ruim 2,5% melhor. E agora, sem o Sr. Shang, eu preciso de comerciante. Bom, qualquer coisa que gostar, fico feliz em te dar um desconto. Bom, hein? Ah, recompensa isso aqui, né? Recompensa. Obrigada de novo por ter vingado o Sr. Chef. Estou bem ocupada agora. O que você quer? O seu tenente morreu. Me diz que ele morreu como um herói. Claro, se é o que quer ouvir. Ele foi herói pra caralho. Seja lá o que ele fez, lembra que isso é uma guerra, Outrider. Tudo deve ser perdoado. Até a vitória. Tem certeza que ainda vale a pena vencer? Bônus de fogo, derretimento de armadura. Mesmo. O que estão fazendo aí parar? Só os mortos ganham folga. Vamos que vamos, tô aqui comendo um biscoitinho. Quero só ver como vai ser quando eu morrer. Quem é que vai fazer esse lugar funcionar?
Só mal do ser humano. Achar que é insubstituível. O que estão fazendo aí parados? Se mexam! Só os mortos ganham folga. Quero só ver como vai ser quando eu morrer. Quem é que vai fazer esse lugar funcionar? Quero só ver como vai ser quando eu morrer. Quem é que vai fazer esse lugar funcionar? Preparados, se mexam. Aqui tinha mais uma secundária, quer ver? Lá atrás. Tem um texto aqui. Tô sabendo? O bunker dos caninos está parecendo um açougue. Parece que algum divergente tem um o Shang. Venha, veja as maravilhas que tenho à venda. Outra hora, senhor. Meu dia tá uma merda. Ah, um vento amargo sopra pra todos. Não tinha morrido? Ele não tinha morrido? Ele não tá amarelo também, não. Bom ver você de novo. Vai gostar de saber que os caninos não pra lá. Ai, ai. Aquela é a torre? É, mas parece que o teleférico não funciona. Pergunta para aqueles soldados se tem como consertar. Que barulho foi esse? E se eu ficar para manter o motor aquecido? É uma missão inferno. Aí, chefe. Que tal se avançar? Eu vejo eles. Andando pelo ponto. Deixa eles. Se lutar, teriam atacado. Podem estar esperando. E se tiver mais deles? Pode se acalmar. Sinto eles nos observando. Dá uma limpadinha, né? Fiquem em duplas e protejam a retaguarda.
teleférico para a torre de rádio, ele funciona? Desde que os insurgentes assumiram o controle, não. O teleférico está do lado deles. Você podia tentar avisar, por favor. Valeu, mas hoje não. E o outro? Eu não arriscaria. Chega muito perto do vulcão. Ele está ativo? Bom, ele cospe lava de vez em quando. Mas tem algo bem menos natural por lá. Tudo bem. Qual é a história desse vulcão? Não sei o que tem lá, mas até os insurgentes ficam longe. Sofremos para aprender. A coisa ficou na névoa, arrastando as pessoas e lançando chamas. Eu nunca vi. Só ouvi os gritos. Quando puxamos o teleférico de volta, só tinha sangue e cinzas. Então, antes de usar o teleférico, tenho que lidar com o vulcão. Tá brincando? Está tentando se matar? Só me diz como chegar lá. Ah, Divergente. Sou a Capitã Duncan. Tenho uma trilha que leva para as montanhas. Tem algo preocupante lá fora, mas não sabemos o que é. O jogo tá cheio dos bugs, né? O que os soldados disseram? O único jeito de chegar à torre de rádio é pelos teleféricos. Você precisa mesmo dela? É o único lugar com alcance suficiente. Se eu não puder usar a frequência na torre para achar o sinal, podemos desistir agora mesmo. Bom, então relaxe. Vamos ficar aqui por um tempo. Parece que tenho um encontro com o vulcão. Vamos lá, ué. Já tá algum caminho, cara. Muito bem feito o cenário. Sol e mais outro planeta. Libere o ninho. Mas esse jogo aqui é bom. Assim que eu gosto, galera, ó. Gosto de jogo assim também, cara. Já, mas agora que eu sei tiro, assim. É, eu gosto. Eu tava tentando zerar o platinar o Bloodborne, pô, pra começar. Já tinha visto ele antes. Aquele Returnos também me interessou tanto pra caramba também. Vou esperar ver como é que vai ser. No 10 ainda. Level 10. Amanhã eu vou jogar mais ainda.
Hadouken! Olha o que... Pô, nada. Um mini boss, cara. Vou morrer. Olha, rapaz, arrancou sangue demais, viu? Nossa senhora, arrancou sangue demais, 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 demais. Olha, metade sangue, velho. Metade sangue, cara. Metade do sangue, meu irmão. Sei que isso que atrapalha, ó. Olha isso, velho. Olha isso, caraca, bicho. Tá morrendo. Morri, meu Deus do céu, morri. Ainda tá nós dois, então. Tá correndo dela pra não
Vamos morrer. Ah, doido. Foda, velho. Couro. Só me pega couro dos bichos. Eu vou testar depois. Esse da explosão aqui tá me atrapalhando. Vou até ver aqui de uma vez. Esse da explosão tá me atrapalhando demais. Esse aqui, né, que você tá falando, né? Vou tentar ele. Ficaram maiores. Quase todas as criaturas que encontramos nesse planeta evoluíram rapidamente desde que pousamos, de formas letais e não naturais. O que ainda não determinamos é se estão se adaptando às condições hostis da anomalia ou se estão sendo alteradas por ela. Ah, quem se importa? Toda vez que chegar perto o bastante para devorar você. Tenta. Boa, Léo. Agora sim, Léo. Porra, olha isso. Com 100 tiros ainda? Meu Deus do céu. Nossa senhora, o bicho não durou nada. Se eu soubesse isso aí antes, assim, ó. Matado um monte. Ah, eu sei, não perde poder. Estão muito fraquinhos. Não é natural. Nunca foi. Nada causou isso. Aqui é uma secundária, né? Vou ver se eu faço ela. Que aumentar o quê, rapaz? O preço dele. Tá 4.700 ainda, só ficar esperto com as promoções aí, ó. Só ficar esperto com as promoções aí, ó. Eu fico vibrando. Ah,
morrer. Tem mais aqui. Meu Deus, vem no chão, vem no chão, vem no chão. Carrega, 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 carrega. Nossa Senhora, cuida do meu coração. Léo, vou te passar um site de promoções. Site não, um canal de promoções. Você fica atento aí, cara. Sempre tem promoção. Fazer isso aqui não, quer voltar lá para trás, a onde eu vim, a onde eu vim. Investiga o pico do vulcão? Como assim? Não dá pra aqui não, pô. É aranha? Nossa Senhora. Tá bugada a impressão minha, hein? Por que ele tá passando pra lá? Aí. Ó o bugão aí, ó. Aranha que solta munição, hein? Cadê a grandona?
gosto de jogo assim, futurístico assim, mas sem aquelas firulagens ficar voando o tempo toda hora. E as cutscenes é muito massa, cara. Já vi que o chefe é uma aranha. Caraca. Vai embora? Vai que dá certo.
Segunda parte. Agora deve voltar só o ódio. Nossa. Caraca, velho, é isso, velho. Ah, velho, impossível isso aí, ó. Oh. Tava com sangue bom e do nada drenou o sangue todo, porra. Tudo certinho, chega no finalzinho a aranha faz essa carne nesse negócio. Mirar, nossa, mirar o morro. Ela. Isso aqui. Mas é mais sangue, pô. Thank you.
sei. Aleluia. A sniper mais forte. Rapaz, que foda, velho. Que foi isso, velho? Que cenário top. Puta que pariu, hein? Ó, moita. Olha a moita. Top, Leleu. Ficou top demais essa cena aí. Eu de conexão com a internet. Não foi pra você conectar os servidores do Outrider. E aí, que legal, hein? Que legal, hein, Outrider? Aí, que legal aí. Ainda bem que eu passei. Imagina o finalzinho ali da erro. Hein? Viu aí, Leleu? Legal, hein? Imagina no final, durante a combate com a aranha, o jogo dá problema. Por isso que a galera tá caindo em cima, matando em cima. Bom que eu já terminei também. Passei, pô, já tava entrando outra coisa já. Tomara, hein? Conectado. Baita de um jogo desse. Baita de um jogo de fazer isso aí é foda, hein? Aí, tá vendo? Eu tô com a bandana, tá vendo aí? A bandanazinha. Se tiver um capacetezinho melhor, até coloco. Deixa eu colocar, mas não gosto não, acho melhor. Tira muita beleza do personagem. E a sniper aqui, que a sniper minha já tá fraquinha já, tadinha. Capitão Durham. Seu problema com o vulcão foi resolvido. Você acabou com ele? Eu não acredito. Incrível. Vou ordenar que o teleférico seja preparado agora. E eu já vou encerrar a live também, tô cansado. 3h30 já de live. Amanhã eu jogo, amanhã eu continuo jogando, depois do almoço eu jogo. Nossa, você viu o vulcão? Achei que ele ia entrar em erupção. Nunca se sabe por essas bandas. Pode ser erupção, pode ser o arroto de um demônio. Na verdade eu vou encerrar, né, Léo? Amanhã eu continuo, tô cansado já. Valeu aí, filho. Um abraço aí, obrigado. Deixa eu dar mais uma avançada e quando eu tiver perto de você a gente joga. Com Deus também. Abraço, fique com Deus.